E aí pessoal, tudo bom? Passando aqui para deixar mais uma dica rapidinho para vocês aí, tá bom? Eu tô aqui com um Ford Ka, tá? Modelo 2021, Ford Ka Hatch 1.0. E recentemente eu tive um problema aqui no meu carro, que a princípio eu imaginei que fosse uma coisa e acabou sendo outra, tá bom? Hoje ele tá com 69 mil, tá? Esse problema começou aí quando ele tava com aproximadamente uns 67, mais ou menos. E que foi o seguinte, quando eu funcionava meu carro, e ia ligar o ar-condicionado, que eu acionava o compressor do ar-condicionado, eu percebi um barulho no motor, como se fosse um barulho de relé, acionando relé, alguma solenoide. Dava uns estralos, uns 2, 3 estralos assim, bem rapidinho, e depois parava e continuava funcionando normal. Ar-condicionado normal, o carro normal, o motor funcionando legalzinho, tá bom? Era só quando eu ia ligar o ar-condicionado eu percebi esse barulho. Até então eu imaginei que fosse até a polia do compressor, não dei muita importância para isso, né? Peguei e fui levando o carro assim mesmo, né? Até que depois de um bom tempo eu comecei a notar a luz aqui da bateria com o motor em funcionamento, em umas 3, 4 vezes aí mais ou menos. Eu notei que essa luz ela se acendia, ficava uns 3 segundos mais ou menos e depois apagava. Isso com o carro em movimento, sendo que essa luz indica o funcionamento correto do alternador, né? Quando ele está carregando a bateria, essa luz, o ideal é ela se apagar, tá bom? Então, com o carro funcionando, eu percebia que essa luz ela acendia, ficava um tempinho e já apagava, tá? Depois disso, continuava funcionando normal, tá bom? Até que o problema se agravou quando eu comecei a perceber, além do barulho que já fazia quando eu ligava aqui o compressor do ar do ar-condicionado, comecei a perceber um barulho no motor em funcionamento, um ruído, como se fosse um rolamento estourado, tá? E esse barulho começou a se agravar depois que eu notei que essa luz da bateria se acendia, né? E o dia que parou de vez, né, foi quando eu estava andando com o meu carro, eu percebi que o motor começou a ficar fraco, e então ele apagou, tá? Em funcionamento, apagou. E inclusive, nesse dia que apagou, a luz da bateria, ela estava apagada ainda. Ou seja, indicava que o alternador estava funcionando normalmente, porém não estava carregando a minha bateria. Aí com isso o carro se apagou, tá? Encostei lá, tive que chamar guincho e tudo mais. E, e acabei levando o carro na mecânica, tá? A gente chegando lá, o mecânico ele fez um teste, tá bom? Viu que o alternador não estava carregando. Ele girava normalmente no motor, né? A polia dele estava girando, só que ele não carregava, tá bom? Minha bateria não carregava. Foi aí que a gente chegou no problema dessa pecinha aqui, ó, tá? Isso aqui é a polia que vai acoplada no alternador. Deixa eu desmontar aqui pra vocês verem. Olha como que é essa menininha aqui, ó, tá? Uma polia fabricada aí pelo Grupo Zen, tá bom? E essa polia aqui, ela vai presa no alternador, tá? E o que essa polia tem, né, que influenciou aí o funcionamento do meu alternador? Essa polia aqui, galera, ela funciona como se fosse uma catraca, uma catraca de bicicleta, tá? Que é o seguinte, quando ela tá presa lá no eixo do alternador, ela, para um lado, se você rodar na mão, né, quando ela tá sem a correia, se você girar ela para um lado, você vê que ela vai acompanhar, ela vai girar, tá? Pro outro lado, ela trava, tá? Ela meio que gira em falso. Então, para um lado ela gira em falso e pro outro lado ela gira normal, tá? E para que serve essa polia aqui, né? Acredito eu que o funcionamento dela acaba gerando aí um pouco mais de torque pro motor, né? Principalmente quando a gente precisa ir de uma retomada, que a gente precisa acelerar aí o carro, fazer uma ultrapassagem que a gente exige mais do motor, com o giro alto do motor, essa parte do travamento que ela tem aqui, ela acaba desacoplando automaticamente, né, o alternador, deixando aí o motor um pouco mais leve, né, com torque um pouco maior aí pra gente poder tá usando aí na hora correta, né. E o meu problema, ele começou a acontecer com ela porque essa parte do acoplamento dela, né, que na hora que o alternador tá carregando mesmo, que ele precisa girar, né, a polia aqui e acompanhando aqui com o eixo do alternador, ela meio que ficou solta. É que eu não consigo girar aqui para mostrar para vocês, mas se vocês verem, ela gira para os dois lados aqui livremente. Ou seja, a parte externa aqui, onde fica
a correia do motor, ela tava girando, tá? Mas a parte do meio aqui, ela não acompanhava. Então o giro na parte do eixo do alternador, ela ficava com o giro um pouco mais fraco, né? Não acompanhava aí o giro do motor. Aí com esse acontecimento aí, o alternador não estava carregando. Então o meu problema foi solucionado quando eu substituí essa peça aqui, tá? Na minha região aqui em Campinas, essa peça saiu para mim por R$288, essa poliazinha aqui. R$288, uma nova da marca Zen também, tá? E mais R$200 de mão de obra aí para poder trocar. Então o conserto total aí ficou R$488, tá bom? Eu levei aí aproximadamente umas duas horinhas aí entre entre aí a análise, né, do mecânico e a troca da polia, tá bom, de tempo. E esse aí foi o preço que me cobraram, tá? A gente trocou a polia, ligou o carro, a luz da bateria, né, se apagou, a gente fez a medição no alternador, ele começou a rodar livremente aí, ele começou a rodar certo, né, no caso, e carregar a bateria. E também o problema do ar condicionado, que eu achei que fosse o ar condicionado, parou de acontecer. Então hoje eu ligo meu carro, ligo o ar condicionado, ele parou o barulho. Eu acredito eu que os primeiros sintomas aí ele se dava quando eu ligava o ar, provavelmente porque pesava ali o consumo do alternador. E aí essa bichinha aqui dava aqueles estralos que eu julguei ser alguma solenoide, algum relé acionando. O problema era nela mesmo. Então, cara, é isso aí. Se vocês tiverem um problema parecido aí, um ruidinho no motor, um barulhinho de estralo aí, ou um barulhinho de rolamento estourado aí, quando começa a estourar, vocês se atentem à luz da bateria ali, tá bom? E cara, assim, o meu carro parou perto da minha casa, então eu não tive problema muito grande, precisei chamar guincho e tudo mais, só que não saiu tão caro. Mas imagine você estando longe da sua casa e estoura uma peça dessa, é uma coisa que não tem, acho que, outra solução a não ser trocar. Então começou a ouvir um barulhinho aí, já fica atento, tá bom? Eu vou mostrar ali a posição dela lá no motor, pra vocês verem onde que é. Só não reparem a sujeirinha aqui, que eu tava fazendo um rally esses dias. O motor tá daquele jeito, né? Então, essa polia aqui, ó, ela fica... Deixa eu procurar aqui, bem aqui, ó. Então a gente tem aqui o alternador, né? Aqui embaixo da bomba aqui, acho que é bomba de água, isso aqui, se não me engano. Tem o alternador e essa polia, ela fica aqui, ó. Bem nessa parte aqui, ó. E aqui é a tampa dela. Então, para fazer o reparo, a gente precisou soltar o alternador inteiro, tá lá na mecânica. Soltou o alternador inteiro, soltou a polia, sacou ela. A gente fez a substituição, depois colocou de volta, rodou e aí ficou normal de novo. Tá joia, pessoal? Então, espero ter ajudado aí vocês com mais uma dica aí, tá bom? E outra coisa, caso vocês levem o carro de vocês com o mesmo sintoma para mecânica, se caso o mecânico condenar o alternador, gente, procura outro lugar e tenta fazer um teste primeiro nessa peça, porque assim, não é uma peça barata, é uma polia de R$300 mais ou menos aí. Só que, gente, o preço de um alternador desse novo, se o cara condenar um alternador desse por causa disso daqui, vocês estão enrolados, cara. Um alternador novo desse daqui tá mais de R$1.000, R$1.500 aí. Então, compensa pagar nessa daqui do que trocar aquilo ali inteiro, né? Beleza? Forte abraço aí, pessoal.